E o para determinar se algo é uma máquina ou um ser humano. E como eu julgo? Bom, tem um juiz e um suspeito. O juiz faz perguntas ao suspeito. Dependendo das respostas do suspeito, o juiz decide com quem ele está falando. Ele está falando. Tudo que precisa fazer é uma pergunta. O que o senhor fez aqui? Trabalhei numa fábrica de rádio. O que e realmente o fez da vida? Está prestando atenção? Isso, não é mesmo? O problema é que não importa o quanto a melhoremos, a máquina nunca vai estar a processar 159 milhões de milhões e de milhões de possibilidades a tempo. Isso é impossível. Christopher está procurando. Só que ele ainda não sabe o que procurar. Se soubéssemos o que a mensagem iria dizer... Se soubéssemos o que a mensagem iria dizer, não tinha sido decodificado. Quem é o homem do mar? O Riz? Ele é um idiota, na verdade. Então é o meu filho. Não, então eu vou apresentá-lo sim. Não. Ele vai vir. Tem certeza? Tem. Eu sorri pra ele há 15 minutos e não olhei mais depois disso. Quem é a garota da rua? Trabalha fácil. Ela quer teu lado agora. Como é que você sabe disso? Ela sorriu pra mim faz um tempo. Eu amo mais. Ó, eu liguei lá pra pedir explicação. Porque quando eu estava solteira, eu achava isso saco e agora resolvi que eu acho. Não falo, sou eu, o Alex aqui da loja. 1h30 que eu pedi, não manda, não vem, o que você quer que eu faça? Tem duas crianças aqui. Não, aqui ó, da última hora que eu liguei, era 8h47. Já é 9h30. Olha aqui, 8h47, vai dar 9h17. Faz meia hora que eu liguei pra saber se não ia vir. Nossa, é mesmo. Nossa, já dá pra ir em Ribeirão, né? Esse lanche dá pra vir de Ribeirão. Certeza. O Alan Turing é muito bom. Ele acredita que as regras contra homens e mulheres trabalharem juntos são corretas. Porque a proximidade levaria fatalmente ao divórcio. Eu não. Entretanto, Você deixou a porta aberta? eu acredito que se eu trabalhasse ao lado de uma mulher o dia inteiro, Boa noite, eu queria pedir um lanche, sem querer levar. pra entrega. Desculpe, já nos conhecemos? Eu não lembro, mas vamos dizer que não. Isso, Eu te vi, Alexandre. Então, com quem isso. Com um, é claro. Deixa eu te falar, um lanche teu que venha bastante salada. Bom, O que você me indica aí? e não posso evitar ter uma quietinha. E quem é esse cara pra eu dar uma surra? Bom, se perceber, não tem chance. Nós nem Só que o Supremo é muito forte, né? Tipo, vai bastante coisa, né? Não quero sim, Suzana. Bom, Esse primeiro que você falou, qual que é? então nós temos um informante todo mundo. Tá, eu vou querer esse. Todo mundo bate diferente. Olha o rango. Seu informante. Eu vou querer... Eu sinto como se eu conhecesse também. Uma Qual que é aquele que vem maionese ranch? Porque eu sou apaixonada por um colega de trabalho e nem eu conheço. Bom, então me acompanhe numa bebida e te mostro como está errado. Não, Obrigado, senhor. Bebidas. Ó,
Eu vou dar uma olhada no cardápio aí e já ligo aí. Vou olhar no Face aqui, aí já ligo. Um minuto. Por que você acha que o informante tem uma namorada? Eu não sei o que pedir não, tem que olhar. Ah, não fala? Bom, cada mensagem dele começa com a mesma fileira. T-I-L-L-I. Não tá falando Não, você não conhece a gente? Incluídos aleatórios no início de cada mensagem. Esse cara não faz isso. O amor leva o homem a fazer coisas estranhas. Nesse caso, Agora vai demorar. pensamento em perder essa maldita guerra. O seu eu já mandou fazer. Vem junto, né? Agora. Tá com fome? Não. Ah, mas se for demorar, eu não sei. Mas o que você quer que eu faça, Tá caralho? demorando demais, gente. Eu tô tentando caçar o Não cardápio. tá perguntando pra mim se eu tô com fome. Não, tô sem fome. Eu tô sem fome. Já sabe que estarão na mensagem palavras repetidas, previsíveis exatamente. Eu sei, gente. Liga só na pessoa errada. Já tá. Direto o Mike faz isso com você. Já é a segunda vez que você faz isso. O Nick já tá com fome de novo, né? Exatamente. Eles Tá precisando tomar um remédio, tá? às 6 da manhã. Não são 3 palavras que nós sabemos que estarão em toda a mensagem das 6 da manhã. Clima, obviamente, e... merda do raio, eita. Assim, mensagem de 6 horas da manhã de hoje. Viu? As rodas e letras da mão direita, muitas para esse clima e... John, mande montagens entre essas letras pelos misturadores do fundo. Nós vamos usar loops? Isso. John, qual foi a última mensagem das 6 da manhã? L. Não viu ainda? Funcionou? Boa noite. Eu tava falando com a moça que faz agora aí, eu já pedi um cheeseburger, que tem que ter salada, né? É, Alex. Aí eu não